Declaração né, ato si presidente Parlamento Nacional Aniceto Guterres relaciona o resultado da eleição parlamentar em Ruarono Resintolo, a si campanha eleitoral to votação e a lorong Ruarono Resingida, fulan maio, nebe lao dia, mas que acontecimento que nebe acontece durante a campanha e Fatim Balu. Aniceto Guterres agradece ba sidadão hotu, tama compreende ona processo democracia, liu-liu e a eleição parlamentar tinang ne, lao sucesso no hakmatek, mas que sidadão balung sidau kia maturidade ho di kontribui ba stabilidade. Kita foi eleição hotu, kita hotu assiste eleição lao dia, calma, compara ho eleição anteriores para se identen dia kliu. Biar balu di hamela dia orang lakon pertiru balu lakon kemana ke stan sedet mes ni proses ini ane sam proses demokratiku ida lau dia ne tambah lideransa staru ida ne ane sam presiden da republik ane udah sefir staru ni kondus proses ini pertama ini medu staru lau dia ini nudar representante povo, nudar presidente parlamento, mai felicita presidente da república ba sucesso dene. Aniceto Guterres afirma nudar representante povo no presidente parlamento nacional orgulho, mas que na saune hasuru desafio barak, mai be koko atu hakat na Fatim Baoin. Orgulho ito timor tomaknya, nudar rai dene be estar no nível fom, país fom, e tem a democracia mas sem nura, que lá, a nível de nene, e tem a democracia agora, piak, e povo cada vez maduro. Timor-Leste é um estado de direito democrático, e o hotu-hotu tem que hakruk no respeito da lei sira nebe vigoraona, ha usi constituição to ordem sira seluk, nebe hasai usi autoridade sira, nudar sidadão ka fonsa ida-ida iha papel importante ho di kontribui ba estado. João Bosco Dias, Benvindas Menes, GMN.